tem feito, Cornélio, e tem buscado, as tuas orações não são em vão, tem chegado na presença do Senhor. O teu clamor, a tristeza do teu coração, quando tu dobra os joelhos e busca a presença do Senhor, tem chegado diante de Deus, aleluia. E Ele me enviou para uma resposta. E nos diz a palavra do Senhor que Ele envia então a casa de Simão Pedro. E Deus já havia revelado a Pedro que alguém iria buscar ele e que ele deveria ir. Uma chega-se no meio deles e começa a falar acerca da salvação em Cristo Jesus. O Senhor foi no coração de cada um que estava ali.